Fala galera, Quatro Canecos, beleza? Ó, até difícil ver a rua Prefeito Chagas assim vazia, hein? Domingão, 7h20 da manhã. E onde a gente tá indo hoje? Ah, hoje a gente tá indo lá na AFA, em Pirassununga. Vamos lá ver os aviões na AFA Portões Abertos. Então vamos embora encontrar o pessoal e partiu. Puxa logo essa vinheta, meu irmão. Estamos viajando, já na serra, de Águas da Prata. Eu tô com o joelho esticado, porque tá doendo muito. Galera, bora lá! Nossa, que delícia aqui, mano, que saudade! Ai, que saudade! Meu amigo ficou desde internado. Não tem remédio melhor. Ai, que delícia acelerar, cara. Ai, que vamos encontrar o pessoal aqui. E aí já vamos partir lá pro evento. E é gigante, hein? Isso aí, galera. Vamos saindo aqui agora. 7h47. Repita, 7h47. Estamos indo aí na Phaser 250, na Titanzinha, CB300 e a Carlota. Lembrando aqui que hoje contamos com 3 câmeras. Temos a do capacete, esta daqui que vocês podem me ver, oi, tudo bem? E também a do celular, que eu vou usar para filmar lá o evento, né? Já que a GoPro para filmar de longe é uma bosta. É, galera, que já nos encontramos na Serra da Prata, para variar com o trânsito, porque tem gente que desce isso aqui a 10 por hora, meu irmão. Na verdade, o cara tá descendo certo. É, a velocidade é 60 e tá descendo a 60. Só que, meu, cara, olha isso aqui andando 60 nessa serra. Pelo amor de Deus, cara, dá pra pôr 80, que fácil. É porque tem umas carretas desse tamanho aí que não fazem as curvas 60. Aí põe duas velocidades, põe pra carreta 60 e pra carro e moto 80, né? Olha o cheirão de lona de freio, cara. Isso! Você acha que os caras tão carregados, né? Mas isso aí, galera. Histórias. Esse evento lá da AFA é muito da hora. Eu ia muito quando eu era criança. Ó, vou passar aqui, ó. Eu ia lá muito quando eu era criança. A gente saía de ônibus daqui, ônibus precário daqui de Foz. E uma galera. Provavelmente saiu ônibus hoje pra ir pra lá também. E aí passa o dia inteiro lá no evento e volta tardezinho pra Foz. Cara, eu lembro que uma vez passou um jumbo da Varig, rasante lá. Nossa, foi a coisa mais louca. E o cara não tava pro evento, ele tava passando, levando carga, alguma coisa assim, pra algum lugar. E eu não lembro se era carga ou se era passageiro, não, acho que era carga. E aí
E aí ele pediu pra torre lá pra poder passar de rasante na pista. Nossa, cara, foi a coisa mais louca. Foi mais louco que os carros tá passando, que esquadrilha da fumaça, aquele puta avião gigante passando. Foi da hora. Bom, a gente vai parar ali pra comer em algum lugar, tomar um café da manhã, provavelmente aqui em Águas da Prata. Bem top. Vambora. Aí galera, a Academia da Força Aérea. Olha isso aqui, olha essa fila pra entrar. Olha essa fila pra entrar. Nossa, moto nessas horas aí, galera. Motivos para ter motos aí, ó. Um é esse. Nossa, olha a fila do outro lado da estrada, cara. Nossa, mas tá lotado isso aqui. Cara, olha isso aí do outro lado da estrada. Oh, olha o trânsito, cara. Tá louco. Uia. Outra de moto. Nossa, Tiguan, BR. 500. 1000. 300. Tem de tudo, cara. Olha isso. Harley. Hornet, GSX, S1000R, uma irmã da minha, vermelha, S1000RR, MT-09 Tracer, Hornet, CG, CB, Twister, V-Strom, tem tudo, velho, tudo que você imaginar de moto tem aí. De scooter a Hayabusa aí, ó. Olha isso, galera. Olha o tanto de gente, cara. Mano, mas tá muito lotado isso aqui. Olha que da hora, mano. E o pessoal de moto veio representando, né? Mas tá lotado, cara. Muita moto, muita, muita moto. Olha isso. Olha aí pra trás. Ó, em fila, duas filas, vamos respeitar o moço, né? Rapaz, achei mais um de macacão aí, ó. Olha a mulher ainda, isso aí é parceiro, filho. É nóis de macacão, filho. Aí ó, galera, chegamos aqui no evento, aqui já tem uns caminhãozão ali, uns tanques de guerra, e aqui já tá passando avião, já passou caça, já passou... uns aviãozinhos mais antigos de esquadrilha também. Olha lá, ó, os aviões ali, ó. Ó, tá muito lotado isso aqui. Aqui do lado tem uma praça de alimentação aqui. Vamos ver o que vai passar aqui agora. Olha o que vai ser agora. Ó. Olha os aviãozinhos ali, ó. Super Tucano. Da Esquadrilha da Fumaça. A Esquadrilha da Fumaça vai decolar agora. Ó, tocando esse de si ainda. Olha que da hora. Ó. Ó. Ligou a fumaça. Da hora. Olha, bem em cima da gente. Nossa, velho, que da hora. Olha a distância que um passa do outro. É muito segurado. Você é louco. Atenção no break. Break. Já! Ah, que da hora! Atenção no break. Ó! Já!
Nossa, velho! Nossa, velho! Olha que da hora! Separam-se em seguida, número 1 e 2 pela direita, 3 e 4 pela esquerda. Que da hora! Nossa, olha a distância que passam do outro, cara! Vamos ver o que vai acontecer aqui, ó. Nossa, velho. Já! Alô! Nossa, mano. Oi, tanto que é forte esses aviões, cara. Olha lá, velho, que da hora, mano. Nossa. Ó. Olha isso, cara. Nossa, velho, os caras são muito bons. Você é louco. Essa manobra chamada tudo com alas em voo invertido. As quatro aeronaves alternam o invertido e o voo normal. Olha isso, velho. Observem a simetria entre as aeronaves. Essa é uma manobra bastante técnica e exige treinamento por parte dos pilotos. Olha que louco, velho. É, agora eu acredito que tem como derrapar, né? Ó, tá vindo um de cada lado agora. Ó. Um de cada lado. Nossa, velho. Vamos aplaudir, pessoal. Olha, eles entraram pro Guinness com essa manobra com 12 Super Tucano, cara. O espelho, espera. Nossa esquerda aproxima, vocês vão abrir na forma do espelho, com 6 aeronaves. 4, 5, 6, a forma do espelho com baixo. Esta manobra é conhecida como espelhão, também criada pelo Eduardo Amor. O coração lá, ó. Com essa plateia maravilhosa, dedicamos esta manobra a todos aqueles que amam a vida e a arte de voar. De voar e de rodar também, né, irmão? É nóis. Aí, ó. Vamos aplaudir, pessoal. Número 1, Felipe Coronel Marcelo, líder da equipe da fumaça. Número 2, aclamado. Olha que da hora. Número 3, Antônio China. Número 5, cadê o 7? Cadê o 7? Jorge Miguel. Porque é tudo mais, tá bom, pessoal. Ah, é. Esse cara é a porra louca do rolê, né? Olha o tanto de gente que tem isso aqui. Ali estão os aviões da esquadrilha. Ali tem os helicópteros do aeronáutica também.
Ali tem um hangarzinho lá também. Tem mais avião lá. Já a gente vai lá ver o que, que tem lá. Aí, conseguimos chegar aqui perto dos aviões da esquadrilha. Mais ali. Aí, ó. Maísa de Aguaí. O helicóptero aqui. Vai lá pro ponto de encontro pra encontrar todo mundo. Os dois, né, vamos. Olha esse aqui da Marinha, é grande. Esse da âncora ali, ó. Que legal. Aqui. Chegamos aqui na parte dos caças. Aí tem esse. Tem um aqui atrás. Ali, ó. E aqui tem um super tucano da aeronáutica com arma. Aí, ó, Anequim, 4 cilindros. O avião de 4 cilindros mais rápido do mundo. É aquele que. Olha o pau que ele tá andando. Um dos primeiros recordes do Anequim. Anota aí. Ó. Olha só o detalhe. Num percurso de 3 km, marcados devidamente, esse avião desenvolveu uma velocidade de 520 km por hora. 520 km por hora? Em 3 km, velho? Você tá é louco. É, galera. Olha, isso aqui tá parecendo coisa de moto, cara. Bom, gente, a gente tá indo embora já. Na verdade, a gente tá indo almoçar. Porque aqui tá muito lotado, só tem lanchinho pra comer, sabe? Coisinha pequena e muito caro. E muita fila também, nem água dá pra pegar, que a fila tá tipo gigantesca. Então a gente vai pra uma cidade vizinha aqui e vai almoçar peixe lá. A gente só conseguiu comprar um sorvete pra cada um ali, só. Então, infelizmente, a gente não vai conseguir assistir a segunda passagem dos caças. Do caça, na verdade, né? É, na hora que a gente tava chegando, passou. Deu duas passadas, mas não deu tempo de filmar. O caça-jato, né? Mas deu pra assistir essa esquadrilha, deu pra ver o aviãozinho lá mais rápido, 4 cilindros. Deu pra ver os outros aviões de acrobacia, então foi bem legal. Valeu a pena. Então vamos parar lá para almoçar e já eu volto. Bom, galera, já estamos aqui saindo de Águas da Prata. E a gente não achou lugar nenhum para comer, então nós vamos subir para a posse e comer lá. Olha o guardinho aí, ó. Nossa, que delícia passar pertinho assim, dá para ouvir o barulho da moto, ó. Ó. Muito fera. Bom, gente, mas é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí da Esquadrilha da Fumaça. Infelizmente não deu pra filmar os caças, mas foi bem da hora, cara. A Esquadrilha, nossa, os caras mandam muito, muito da hora. É um evento que com certeza vale a pena ir de moto, porque, nossa, a maioria lá era motociclista. Então é muito da hora isso. Galera, forte abraço pra vocês. Até amanhã. Valeu, falou! Don't stop all the ways, be waiting, waiting on you. Don't stop all the ways, be waiting, waiting on you. Oh, joelho, tá doendo. E eu vou viajar com ele esticado. Olha o trânsito. O povo lerdo que desce a serra a 10 por hora.